Wanda. Wanda, o Cretino não terminou com você depois da sua resposta. Eu só queria saber por que ele terminou comigo. Não gosta de você. Ah, obrigada, Stacy. Devia ter clareado o cabelo. Olha ele! Ah, é. Recebeu meu recado, né? É, eu recebi. Rob, eu só queria... Ah, tá. Queria o quê? Perguntar por que eu terminei? É, eu queria saber por quê. O que eu fiz de errado? Ah, você não fez nada de errado, Wanda. Eu pensei que você gostasse de mim. Você disse que eu era especial. Então, por isso, eu queria saber por quê. Wanda, nunca quer ir a lugar nenhum. Quero sim, Rob. Eu sei. Duas quadras da praia. Você não queria acampar no Grand Canyon. Você não queria escalar montanhas ou ir à festa de 4 de julho em Ensenada. Eu enjoo em carro. Eu disse que a gente iria de avião. Eu tenho medo de avião. Você sabe disso. Ah, você tem medo de tudo. Está bem. O que mais há de errado comigo? Olha, o que você quer? Está na cara que você tem algum problema sério. Eu perdi todo o verão por causa disso. Eu só tenho mais duas semanas e quero fazer alguma coisa, entendeu? Robin, por favor. Vamos conversar. Eu posso mudar e eu quero mudar. Me diga o que você não gosta em mim. Você não vai mudar. Por favor, Robin. Me dê uma chance. Me diga o que não gosta em mim que eu mudo. Seus óculos deixam você com cara de boba, seu cabelo é horrível, se veste como uma palhaça, anda como uma imbecil, sua voz me dá dor de cabeça. Por que não me disse isso antes, hein? E por que saía comigo se eu sou assim tão horrível? Olha só, Wanda, eu não queria ofender você, não era a minha intenção. Mas você é o que é, e não nascemos um para o outro. Adeus. Tá ótimo. Tudo bem. Uau! Where did you go? Toda essa rejeição está me deixando louca. Por quê? Parece que eu sou rejeitada desde pequenininha. Ei, você! Até o meu próprio pai. Ele abandonou. Ele é um explorador, Wanda. O trabalho dele é viajando e não em casa. Há 10 anos? Vai ver que está muito ocupado. Mas e a minha mãe? Ela também me deixou. Ela foi atropelada por um carro e morreu. Não teve outra escolha. Desculpa. Você tem razão. Ela não teve escolha. Mas meu pai tinha. Onde está a Wanda? Acontece que ninguém me quer. Pra nada. Eu quero você me ver. Eu quero que tire o traseiro deste carro e venha me dar uma mãozinha. E eu não vou ter medo de mudar a minha vida. Desta vez eu vou conseguir. Desta vez eu... Por favor, meu Deus. Faça alguma coisa acontecer na minha vida. Qualquer coisa que seja. Por favor. Qualquer coisa. Thank you.
campanha em Los Angeles. Distribuição Network. Cara. Senhorita. Stagnussen. Você é Wanda Stagnussen? Deixa eu ver. Ah, ela está no balcão. Quem? A Wanda Stagnussen? É, aí aproveita e diga para ela que eu preciso que ela prepare 4 milkshakes. Eu pedi um cheeseburger. Eu pedi a mesma coisa. Com licença. É Wanda Stagnussen? Eu sou Wanda Stagnussen. Entrega especial da África. Assina aqui, por favor. Aqui, ó. Certo. Maravilha. Muito obrigado. Tchau. O que houve? O meu pai morreu. Dizem que ele caiu num buraco sem fundo. Eu sinto muito. Quem escreveu? Um homem chamado Pat Mahoney. Disse que era amigo do meu pai e também sócio dele. Ele é dono de um bar em Zambuenga, na África do Norte. O senhor Mahoney quer que eu vá até lá para vê-lo. Mandou uma passagem de avião. Por quê? Acho que o papai fez um testamento e ele quer negociar comigo. Você não vai, não é, Wanda? É, eu acho que eu devo atender ao chamado sim, Pearl. Por quê? Se o senhor Mahoney acha que é tão importante assim para me mandar uma passagem de avião... E eu gostaria de ver onde meu pai vivia. Sempre tive muita curiosidade sobre a vida dele. Ir para Zamboanga não é como ir à praia. É uma viagem longa. Não se sabe o que pode acontecer. Mas eu estava mesmo querendo que a minha vida mudasse. Talvez seja isso. Que eu disse qualquer coisa, mas não precisava tanto. Wanda, você não quer ir a lugar nenhum. Me desejo sorte. Eu enjoo em carro. Eu disse que a gente iria de avião. Eu tenho medo de avião, você sabe disso. Você tem medo de tudo. Você não vai mudar, Wanda. Eu vou te mostrar, Robbie. Seu pai era um grande homem. Um pioneiro. Os amigos dele achavam que ele era louco, mas ele ria deles.
E dedicou o resto de sua vida para provar que eles estavam errados e conquistar o seu respeito próprio. Quer dizer que ele passou esse tempo todo procurando o centro da Terra? É. Suas escavações ficam lá no porão. Nossa! Olha só! Que surpresa boa! Seu pai se preocupava muito com você. É. Mas ele demonstrava isso de jeito estranho. Ele era um homem estranho. Deve descansar um pouco. A África fica muito longe. Mas eu estou contente por ter me convidado, Sr. Mahoney. É a única chance que eu teria de conhecer o meu pai. Ele viajou há tanto tempo. O senhor tentou encontrar o meu pai? Eu tentei. Ainda estamos procurando. Eu desço lá todos os dias para procurá-lo. Ah, mas parece tão improvável. Eu daria qualquer coisa para vê-lo de novo. Atlantes. Não riam. Eles chegaram na América com a ideia de colonizá-la. A nave interplanetária dos seres de Atlantes serviu como uma cidade flutuante que afundou para o centro da Terra durante uma catástrofe vulcânica que destruiu a nave, mas talvez não os seres de Atlantes. Que podem ainda estar vivos no centro da Terra. Meu Deus! Essa foi demais, pai.
trote nas minas, Virgo. E você, Luke? Ainda tem aquela mulher feia? Para com isso. Nunca mais vamos perdê-lo de novo, não é? Nunca mais vamos deixar ele escapar. É isso mesmo. É isso, Luke. Por que sempre encontram essa mina? Os nossos olhos nunca mais vão deixar você. Não, não, não. Nossos olhos não. Não, eu não achei graça nenhuma nisso. Não vai ser nada fácil roubar o que eu encontrei. Você vai ter que me matar primeiro. Que parece muito fácil. Tenta fazer o gatilho e você morre. Só tem que dizer onde fica a mina. Diz onde está o veio principal. Não. Diz, anda, diz. Não. Ai, ai, Luke, essa garota bateu na minha cabeça. Você está bem? Por que não? Por quê? Não é certo. E nem é legal. Aí eles me matariam. Seja bonzinho, moço. Espero não me arrepender disso. Que é aquilo? É um burro velho. Não, está hibernando. Ai, Luke. É um desgraçado. É. Onde estamos? Em Atlantis. Onde poderia ser? Atlantis? É impossível. Não é? Pensou que era o quê? Então vocês vivem mesmo dentro da Terra? E você não? É, vivo. Claro. Eu estou procurando meu pai. E eu acho que ele está em Atlantis. E eu não sei por onde começar. Bom, aqui são os arredores de Atlantis. A cidade mesmo. Fica um dia aqui. Não vai me deixar aqui com esses sujeitos. É que eu tenho que correr até a cidade para avisar sobre a minha descoberta antes que alguém tente roubar de mim. Obrigado por me ajudar. Te vejo mais tarde. Espera um pouco aí. Você me deve, ouviu? Porque eu podia ter deixado que te matassem, mas eu não deixei. Deixei? Não! Eu salvei a sua vida. Podia pelo menos me levar até a casa. Tudo bem. Tudo bem. Entra aí. Anda. Entra. Eu não posso perder tempo. Espere um pouquinho. Por esse lado aqui. Toma. Coloque este.
Tem muita lama por aí. Está pronta? Então se segura. Vamos embora. De onde você é? Ih, é uma longa história. E é uma longa viagem até Atlantis. Eu estava caindo, caindo, e parecia que eu ia cair para sempre. Então, quando eu finalmente caí no chão, eu nem sabia se eu estava morta ou viva. Aí eu me levantei e percebi que estava viva e que estava bem. Aí eu pode comecei a olhar comunicar. Tudo e fiquei muito apavorada. Eu nem sabia se eu ia ver gente de novo. Mas aí dei de cara com você e aqueles outros dois sujeitos. E depois salvei sua vida. Conseguiu entender tudo? Consegui, claro. Você veio de um lugar da superfície do mundo chamado Los Angeles e está aqui procurando seu pai. Amiguinha, você está louca. Acha que eu estou mentindo? Eu acho que você acredita. Não posso acreditar. Que acha que eu seria capaz de inventar uma história assim? Viva o sonho que quiser. Isso não é da minha conta. O preço que você terá que pagar pela gasolina é... Nossa! Tomara que esse ferro velho pegue. Toda vez que a gente leva o carro para um mecânico, está procurando a confusão. A gente trata eles como gente, olha só. Mas não tem jeito, né? Vamos fazer de conta que você é um ser de outro mundo, tá? Anda, anda! Vai parar agora, é? Não tem jeito. Temos que andar. Por quê? Vamos deixar o carro aqui? Essa droga não funciona. Se você quiser, pode ficar. E Atlantis fica muito longe. Nada dá certo para mim. Nada funciona na minha vida. Eu posso ficar rico e o Luke e o Virgo tentam roubar tudo de mim. Aí eu tenho que ir até a cidade para resolver. Mas acho que está certo. Existem mesmo pessoas como você e os robôs... Quer calar essa boca? Ninguém do meu mundo acreditava no meu pai, sabe? Lá do lugar de onde eu vim... Nossa, o que é aquilo ali? O que parece para você? Parece uma cidade subterrânea. Pletória, Acádia, Reis, o Valfor. Nossa! Compareçam imediatamente ao chefe. Suas operações técnicas fornecem a vocês. Aqui existe tão escuro e barulhento. Eu pensei que você estivesse morto. É, mas não estou. E tive sorte, fiquei rico. Pletória, Acádia, Reis, o Valfor. Isso aqui é meu. Vamos, trabalhando! Ninguém parado! Vamos! Calma, não fique nervoso. Vou telefonar para saber se o lugar onde vou registrar a minha descoberta ainda está aberto. Espere aqui. Tudo bem. Espera. Que foi? Eu nem sei o seu nome. Guten Medley. Espera. O que é? Eu sou Wanda Sacknussen. E daí? Foram afastados os rumores sobre um ser estranho capturado. O senhor superior, falando através de seu representante, negou todos os boatos. Agora, outros noticiários de hoje. Anunciamos o nascimento súbito de vários bebês no setor Zen. Parabéns a todas as famílias. Lembrem-se, cidadãos, que qualquer visitante suspeito em Atlantis deve ser denunciado à casa do governo. Quem não o fizer, será punido com a morte. Obrigada por sua atenção e boa noite. Eles estão aqui! Eles estão aqui! O governo está enganando vocês! Não seja mais enterrado aqui. Por favor. O governo pede a sua colaboração.
contra. Para mim, ela parece uma bruxa malvada. O governo nega, mas existem provas. Extra, extra, alienígena capturado. O governo nega, mas existem provas. Alien? Extra, extra. Não, ninguém acredita mais nos jornais. O governo nega. Estão cheios de histórias sobre aliens todos os dias. Eu sei o que quer dizer. Como se os marcianos verdes do espaço sideral tivessem descido a Terra. Aliens? De onde? Do espaço sideral. O que é isso? Ah, eu esqueci. Você não sabe o que é o espaço sideral. Viveu dentro da Terra sua vida toda. É muito triste. Porque você nunca viu o céu azul, o sol, as estrelas e a praia de Malibu. Pare com esse papo de mundo exterior, tá? Foram afastados os rumores sobre um ser estranho capturado. O senhor superior. Por que você usa uma maquiagem engraçada e roupas estranhas? Quer calar essa boca? O governo pede que o lixo não seja mais enterrado aqui, mas somente em locais designados. Por favor, por favor. Ei, Shank, preste atenção nisso. Nossa, este lugar é realmente apavorante. A sua namorada é dona deste lugar? Quem está aqui? Como vai, Vares? Como é que acha que eu vou? Eu fiquei rico, Vares. Por isso eu voltei. É, como sempre. Um sujeito saiu sem pagar a conta, deixou as roupas aí. Parece que servem em você. Anunciaram que viram o comportamento precoce de um ser, de um mineiro chamado Buzz Bodini. Como podem existir testemunhas de uma coisa que nunca aconteceu? O que você fez com esse ser chamado Buzz Bodini, conselheiro? Ele foi eliminado? Eu não conheço nenhum ser chamado Buzz Bodini. Eu não costumo manter contato com seres. Está querendo esconder, conselheiro? Temos as nossas fontes. Diga quais são, Donaldson. Está mudando de assunto. Escute, eu gostaria de garantir a todos que, ao contrário dos rumores e boatos que circulam por aí, não capturamos nenhum ser estranho que tenha vindo de um suposto mundo exterior. Não existe verdade nesses rumores. E isto é o que eu tenho a dizer. Agora, se me dão licença, eu tenho um compromisso para jantar. Mentiroso. Sem vergonha. A aproximação ativou o dualizador de folículos para beleza facial Gófico 1000. Por favor, aproxime seu rosto da máscara fornecida e o aparelho tentará melhorar o seu aspecto. Por favor, pise no pedal existente. Muito bem, pode desligar. O Gófico 1000 fez tudo o que podia. Nossa, você ficou bonita mesmo, é? Trouxe uma roupa para você vestir, estava precisando. Ai, que lindo. Muita gentileza sua. Eu não aguentava usar esse vestido nem mais um minuto. Seu vestido é estranho. Nunca vi material como este. O que é? É novo. Você vem de onde?
Não sou da cidade. Atlantis está perigosa para estranhos. As pessoas são sequestradas e nunca mais se sabe delas. É bom ter cuidado. É do tipo que atrai muita atenção. É, eu vou ter muito cuidado. Obrigada, Horace. Vou ficar lá embaixo. Se precisar de mim... Você quis vir para um lugar assim como este. Eu tenho que encontrar você para darmos o fora daqui. Casa do governo. Você é um espião alienígena enviado pelo seu mundo para preparar uma invasão a Atlantis. Existem três possibilidades, professor. Eu sou a lei aqui em Atlantis. O senhor confessa a verdade a mim ou nossos mundos entram em guerra. Eu peço que acreditem em mim. Confesse, professor. Meu Deus. Espere lá fora, tá? Vou falar com a Horace. A temperatura continua a mesma. Agora, outras notícias. Continuamos. O outro sujeito ficava bem melhor com essas roupas. É. Pedimos a colaboração. Eu estou me sentindo um bobão. Hoje em dia é perigoso para estranhos ficar aqui em Atlantis. As pessoas são sequestradas e nunca mais se ouve falar nelas. Mais um pouquinho aqui atrás. E fique quieta. Desculpe eu ter fugido no dia do nosso casamento. Temos que nos preparar para. Mas é que o velho Mineiro estava falando sobre a descoberta da mina? Eu perdi a cabeça. Deixa pra lá. O que é um ano sem notícias? Está empenhado em descobri-los. Eu machuquei você, né? Ah, não, nada disso. Estamos afligindo mais neste momento. Quanto à invasão de alienígenas, temos a dizer que o governo está empenhado em sua captura. Olha, só vou poder registrar a minha descoberta amanhã. Vou ajudar você a encontrar o seu pai. Obrigada, Gus. Só estou fazendo isso para me livrar de você. Você me enche a paciência e eu já estou cheio. Bem, vamos comer alguma coisa. Vocês também têm fome, não têm? Ei, eu estou morta de fome. Onde é que nós vamos? É só me seguir. Você adora isso aqui, não adora? Eu vou encontrar o seu pai para mandar você para casa. Ai, que ótimo! Senta aí. Você nunca esteve num lugar assim antes, né? É, nunca. E o que vai querer? O especial da casa. E você quer o quê? O mesmo. Já está saindo. De como vai encontrar o meu pai? Não, nenhuma. Por enquanto. Eu não penso direito com o estômago vazio. As coisas são estranhas aqui. Não são como na superfície do mundo? Ah, a comida chegou. Por que não? Delicioso. O meu pai é professor, Gus. E eu aposto que ele adoraria estudar você.
conheço quem pode ajudar você. Conhece? Espere aqui, eu vou telefonar. Ai, que maravilha! Do professor Robert Callum, por favor. Eu levo você até o seu pai. Vem comigo. Estou procurando meu pai. E você tem o seu último endereço? Bem-vindos ao Bambino. O chefe dos chefes. Esta noite teremos muitas atrações e tenho a certeza que vamos satisfazer a todos os seus desejos. E lembre-se, vale tudo. Só um deles vai sair por isso. Sangue, eu prometo. Durante a luta, para o seu maior prazer. À minha esquerda, Thrasher. Comece logo, moleta. À minha direita, Smasher. Agora, a luta vai começar. Eu quero saber, por que foi que você a trouxe para mim, para Mambino, para o chefe dos chefes? Eu ouvi quando ela falava, Mambino. Ela diz que é uma... Fala, Chuck. Quem essa garota diz que é? Uma alienígena. Isso não existe. Está bem. Eu levo os ossos dela para outro lugar. Mas eu não disse que não estava interessado. Eu sempre posso usar uma garota com ossos grandes. Ela custa 500 brilhantinhos. Hã? 500 brilhantinhos? 400! Não posse a sua sorte, Jack. Yeah. Tenho grandes informações sobre uma alienígena. E por 750 escurinhas, eu digo onde ela está escondida, conselheiro. General Rykov. Que a gente prenda outra alienígena? Não sei. Eu não confio na Shank. Tenho que esconder essa garota em algum lugar. Talvez na minha cama. Eu sou o Mambino, o chefe dos chefes. Eu vou vender você para o governo.
quê? Porque compram alienígenas. Alienígena? Acha que eu sou alienígena? Tá bom. Vamos nos preparar para ir para as montanhas. Fala! Para que lado? Viraram a esquina. Setor 148. Estou procurando uma garota com ossos grandes. Por ali. Setor 148. Você estivesse morto? Eu estou procurando uma garota com ossos grandes. Onde foi que eu a vi? Onde ela está? Eu vi quando eles foram para lá. Vamos, façam suas apostas. Senhores, estão no setor 8. Relaxa! Ah, mas está tão nervosinha. Muita ousadia de uma alienígena que anda feito um robô, se veste como um verme e tem uma voz que dá dor de cabeça em qualquer um. Eu gosto da voz dela, Maria. Pensei que estivesse morto. Mas eu voltei. Desapareça, Edway. Você nunca fez nada para ninguém. Você é egoísta demais para jogar aqui. É. Saia daqui. Senão você vai acabar perdendo a vida. Guten. Me chame de gato! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Não podemos perder tempo. Escute, eu acho que conheço alguém que pode ajudar você. O nome dele é Professor Gallum. Eu acho que ele pode ajudar, sim, mas vou ter que encontrá-lo primeiro. Ele se mudou para um distrito chamado Pitts. E meu pai, Gus? Ai. Eu não posso ir sem ele. E se eu puder salvar só você? Eu não posso ir sem meu pai, Gus. Mais cedo ou mais tarde, eles vão encontrar você. E para você não morrer, se eu puder salvar só você, você tem que ir, entendeu? Temos que ir. Vamos para a casa da Horace. Ei, você! Encontro você na casa da Horace! Obrigado!
Sector 106. Agora estamos no setor 287. Estamos no setor 287. Ah! Olha ela! Olha Vai ela! Atrás Vai atrás dela! E você? Volte aqui! Seu idiota, onde é que ela está? Volte aqui! Tenho uma ideia. Se Shank não conseguir, eu sei como encontrar Wanda Sacknissen. Lotto. Lotto, general. Lotto. Atenção, atenção. Temos uma fugitiva em nossa área. Não se movam até... Para entrar em contato. Mostrem suas identidades. Traga alguma coisa para mim, latrina! Tubos de cristal e montes de dinheiro da Lotto serão seus. Você vai ficar tão rico como nunca sonhou. Não é verdade, latrina? Ela está lá fora, em algum lugar. Ela pode estar ao seu lado. E as regras se aplicam a Neita. Eu consegui! Neita! Eu consegui! Ela é minha! Não, é minha! É fácil jogar Lotto. É só encontrar uma garota de ossos grandes e levá-la a casa. Com licença, madame. Posso ajudá-la? A senhora não gostaria de dar uma olhada nos nossos trajes esportivos? Tamanho grande, é claro. Brilhantinhos e de sujinhos. Ai, que divertido. Sim, é isso mesmo. E veja só como funciona. Vocês viram essa mulher? Ela tem ossos grandes. E levem-na para a casa do governo, lá. Eu custei a encontrá-lo, professor. Por que se mudou para Pitts? E por que arriscou sua vida para me encontrar? Professor, eu já lhe fiz um monte de favores. Lembra quando eu consegui comida de graça para o senhor? Porque estava na pior? Aqueles favores foram mínimos, insignificantes e microscópicos. Que é isso? Pelo amor de Deus, professor. Já esqueceu aquela vez que eu paguei a sua fiança quando pegaram o seu carro? Tá bom, Bolton. Você foi um grande amigo. O senhor não precisa me agradecer. Já descobriu o que procurava? E o que você quer? O senhor foi expulso da universidade porque dizia que existia um mundo externo, certo? Alienígenas. Yes. Yes. Oh, professor. How'd you like to meet an alien?
grande escolha. Claro que a última moda veio da Lumária. É quase do seu tamanho. Mas está maravilhoso, sensacional. Vai querer mais alguma coisa? Só isso. Ah, então muito bem. Vai pagar com enferrujados ou vai trocar? Atenção, cidadão. Acho que vale meu atenção, opinião, cidadão. Afonso. É só encontrar a garota. Puxa, para ganhar vida. Milhões. Encontrem Wanda Sacrosa e capturem-na. Façam o que for preciso para levar seu corpo à casa do governo. Viva ou morta, não importa. Pagaremos por sua carcaça fria, tanto quanto por um tronco morto. Não se esqueçam. Viva ou morta. Peguei você. Encontrem-na. A garota, viva ou morta, vale muito dinheiro. Foi uma gracinha que você fez, gatinha. O governo precisa encontrar Wanda Sacrosa. Grite quanto quiser. Brinque voto, pode aguentar. Para levar seu corpo. Quero te ouvir. Viva ou morta, sua carcaça vale muito dinheiro. Você não vale nada pra mim. Procure ninguém. Wanda Sacrosa. Por falar em não valer nada. Viva ou morta. Que loucura. Eu não devia ter amarrotado a minha roupa. Tem ossos grandes para um robô. Eu não sou bem um robô. É, eu sei. Eu também não. Quem é você? Sou lindo, tanto no estilo quanto no aspecto e no bom gosto. Eu sei que está louca para que eu a agarre e que a ame até a morte, mas eu não tenho tempo agora. Eu estou indo roubar. É, pedir uma grana emprestada. Essa briga aí me atrasou. Mas eu... Olha, eu sei que é desapontador, mas... haverá outra hora. Outro lugar. Espera! O que foi? Eu estou perdida. Estão atrás de mim. Me ajude a sair. Eu sei que é pedir muito, mas... Eu já falei, eu estou ocupado. Eu estou mesmo encrencada, muito encrencada. Eu ganhei, eu estou rico, eu ganhei, eu estou rico. Tá, eu vou ver se eu te ajudo. Só porque sou louco por garotas de ossos grandes e encrencadas. Me conte o seu problema e veja se posso ajudar. Quando eu tinha 10 anos. Peraí. O quê? Essa é sua voz mesmo? Vamos. E aquele bandido já ia me matar quando você apareceu e salvou a minha vida, lindo. Que loucura, é uma história inacreditável. O fato de eu ser uma alienígena de um mundo da superfície? Não, que você tenha passado por tudo isso por um sujeito como seu pai. Ele me parece uma pessoa egoísta que só liga pra ele mesmo. Isso era o que eu pensava. Agora você gosta dele. Eu acho que eu comendo pouco. Você é louca. Eu acho muito difícil tentar ver alguém que pode não querer ver você. Não se esqueça. É loucura. Encontre Wanda Sacrosa, viva ou morta. Você é uma garota muito incomum, Wanda. E mais ainda porque sua voz é meio estranha. O gótico parece estar alcançando índices bem altos. Não fiquem vamos, para trás. Aproveitem. Thank you.
acho que dei uma lição nele. Olha, Wanda. Eu não sei se você é um alienígena ou o quê, mas acho que está aqui para encontrar o seu pai. Você! Tá legal. Eu não sei por que a cidade inteira quer pegar você. Tem que sair daqui antes que seja tarde até para eu salvá-la. Ela está bem ali. Pete, está ali! Ah, você vai na frente, eu seguro eles. Mas... vai ser mais fácil sem você aqui. Eu posso ter que fazer alguma coisa que não queira que você veja. O que, lindo? Deixa pra lá. O salão da Rory fica aqui perto. Depois da praça. Se esconda lá, depois nos encontramos. Será que eu vou ver você de novo? Nunca se sabe, Wanda. Que loucura. Outra hora, outro lugar. Agora vai. Tchau, lindo. Tchau. Outra hora, outro lugar. Fica aí! Espera, espera. Eu vou passar a mão. Setor 100. Setor 100. Mais uma vez, temos a imagem da garota. O nome da moça é Wanda Sakinusen. E está vestida com uma roupa estranha. Ela é muito fácil de ser descoberta. Encontrem a moça e vençam. Gófico, a corporação do seu governo. Vocês jogam na loto porque nós queremos. Olha ela ali, general. Atenção, cidadãos. General Vaikov pede que todas as pessoas apresentem sua identidade para sair do setor 100. Por favor, abandonem a área imediatamente. Repetindo, o setor 100 deve ser evacuado por todos os cidadãos com identidade. Evacue o setor 100. Que essas coisas nunca funcionam quando a gente precisa. Então, Cutter, onde está a garota? Setor 81. Setor 81. Oi, Gus! Oi, Ivan. O que é isso? Ela foi presa? Libere a minha vida, Cutter. Prove que o mundo da superfície realmente existe. Mas eu tenho que achar um jeito de libertar a Wanda primeiro. E no que está pensando, Guten? Professor, eu sei que nunca fez esse tipo de coisa antes. Mas quer me ajudar? O que quer que eu faça? Dos alienígenas para a pesquisa, Alteza. Eles não são espécimes, Dr. Madgoski. São seres humanos. E não costumamos retalhar pessoas em nome da pesquisa, não é? Acredito que os alienígenas sejam espiões enviados para descobrir o que fazemos, Altíssimo. Precisamos nos mobilizar para a guerra, fazer uma retaliação em massa. Está exagerando, general. Eles vieram para nos escravizar, para nos transformar em robôs. Tenho que concordar com o conselheiro Cressos em que os alienígenas estão aqui por acidente. Qual é a sua sugestão, Cressos? Eles chegaram aqui acidentalmente, Altíssimo, como muito sabiamente observou. Sugiro que os ajudemos a voltar para o mundo da superfície. Acho que está sendo extremista, Cressos. Como foi que disse, Rykov? Libertar os alienígenas? De minha parte, não quero ser reclassificada como um robô. Só os libertaremos se concordarem em não revelar nossa existência ao mundo deles e que ninguém mais venha aqui. Não temos escolha senão confiar neles. Nos alienígenas? Altíssimo, o senhor não pode ouvir o Cressos. Sabe que ele tem essas tendências estranhas e todos temos discutido sobre o fato dele pintar o cabelo. Tirando a general, Altíssimo, não somos assassinos. Não podemos permitir que morra.
Traga os alienígenas. Vou falar primeiro com a Wanda. Depois vou decidir se os libertamos ou se os exterminamos. Eu acho que estou ficando velho. Altíssimo, esta é a Wanda. Aproxime-se, minha filha. Aproxime-se. Então você é a Wanda. Sim. Eu sou Wanda Sagnussen. Por que está aqui? Rykov prendeu a sua filha, professor Sagnussen. E ela está sendo julgada. E o que vai acontecer com ela? O Altíssimo está tentando decidir se vai libertar o senhor e sua filha. É. Ou se vai acabar com suas vidas. E que tal as coisas? Eu quero dizer, aqui dentro. Ah, tudo vai depender da Wanda. Não sou exploradora, nem aventureira. Eu não estou aqui para fazer nenhum mal ao seu mundo. Eu só quero encontrar o meu pai. Por isso estou aqui. E por nenhum outro motivo, senhor. Ah, por favor. Eu sou Wanda Sagnussen. Sou garçonete em Los Angeles e nunca devia ter vindo aqui. Agora só quero ir para minha casa. Eles vão nos transformar em robôs de olhos castanhos. Ah, cale a boca, Rykov. Pai? Oi, Wanda. Vamos embora. Papai! Espere! Veja! Pare! O que está fazendo? Não, ele é meu pai. Então você é o pai da Wanda? Sim, eu sou. Ela enfrentou muitos perigos só para encontrar você. Vamos embora agora. Por que veio me procurar, Wanda? Desculpe. Agora não importa mais. Você é mais do que eu mereço. É. Vamos embora, por aqui. O que foi? Esqueceu alguma coisa? Tem ideia de como isto é surpreendente? O quê? É um edifício? Não, não é. É uma espaçonave que caiu aqui. Caiu há 10 milênios. Do espaço sideral. Do espaço sideral? Vem cá. O sistema elétrico funciona? Sei onde eles foram, general. Vou dirigir por controle remoto. Bom trabalho, Taylor. Eu estava certa quando disse que os alienígenas eram espiões. Faça apenas a sua parte, Rykov. Mate a garota e o pai dela. Vou fazer. Depois volto para falar com você. Inacreditável, surpreendente. Você conseguiu. Quem é ele? Meu pai. Entre, Wanda. Cidadãos de Atlantis, não permitam que os alienígenas escapem. General, os alienígenas estão se aproximando das fronteiras da cidade. Inicia a saída 58. Intercepte em 5.34. Motorista, direto para 5.34. O veículo
exemplo onde a general foi para a fronteira, senhor. Siga, general. Não aperte. Professor Saknussemm, tem que discordar do senhor. Segundo meus dados, a inclinação da superfície do mundo mudou ligeiramente, tornando as regiões orientais a boca do centro do mundo. Eu não duvido do seu conhecimento, professor, mas passei minha vida estudando e procurando o centro da Terra e com certeza o encontrei e não ficava nessa direção. Vamos colocar as coisas desta maneira. Eu tenho todo o equipamento que necessita para a sua ascensão à superfície do mundo. Ou é do meu modo ou de modo nenhum. A direção é através daquela caverna. Pai! Sim? Acha que o professor pode nos levar de volta para casa? Vamos ver, querida. Tem que seguir em frente, Guten. E não arranhe o meu carrinho. Princesa, você vai para casa. Podia nos visitar, Gus. Nas férias. É realmente impressionante, não é? É magnífico, professor. Obrigado. Segundo os meus cálculos, meu elevador de rochas está me levando para a superfície. Olha, por que você não vai? Raikoff aprendeu meu trabalho e acabou comigo. Fiquei arruinado e fui expulso da universidade. Ah, eu também fui expulso da universidade, mas isso não vai me parar. Alguns de nós desistem de seus sonhos mais facilmente do que outros, professor. Existe uma diferença, professor, entre desistir e deixar alguma coisa inacabada. Sabe, eu nunca terminei nada em minha vida. Acho que está na hora de fazer isso. Eu quero voltar para a voz. Se ela me quiser. Ela pode enriquecer você mais do que qualquer menina. Wanda! Chegou a hora. Ninguém vai a lugar algum. Você quebrou o trato quando tentou escapar. Agora temos ordens de executar você. Pensei que queria que partíssemos. Desculpe, professor. Ah! Você não viu nada. Leve o corpo daqui. É melhor sair depressa, professor. Eu acho que ela vai ficar um pouco nervosa quando acordar. Não vai arranjar encrencas por isso. É um preço muito pequeno. Saiam depressa. E segurem-se bem um no outro. Eu te amo, querido. Trato, professor! Nenhuma palavra a ninguém! Nós não existimos! Tchau. Sentirei saudades. Wanda. Wanda! Você está bem? Sabe o que foi, Pierre? Eu tive um sonho estranho. Vi que eu ia à África e caí num senso sem fundo até o centro da Terra e terminava numa cidade chamada Atlantis. Encontrava o papai. Não é esquisito?
Oi, querida. Como se sente? O pai não foi um sonho. É, um sonho tornado realidade. Eu te amo. Sobre a banda, soube que ela foi à África, que viajou de avião e tudo. É, ela foi mesmo, de avião e tudo. Ah, eu não acredito. Ninguém em Vista Verde acredita nisso, inclusive eu. Inclusive a Susan. Susan Stacy. Por que não? Ah, não é a cara dela. Não é um truque para me conseguir de volta? Hã? Por que não pergunta para ela? Wanda, que tal eu pegar você logo mais? A gente sai e você me conta tudo sobre a África. Mas, Rob, eu ainda tenho os mesmos cabelos, a mesma voz. Ah, mas isso não importa. Você mudou. É, eu mudei sim. O que aconteceu na África? Ela cresceu. Com licença. Será que você podia me ajudar? Eu sou um estranho aqui. De outra hora. Outro lugar. Que lindo! E ela viveu feliz para sempre. Em nosso último noticiário, informamos a fuga não confirmada de alienígena para o mundo da superfície. Altíssimo fez uma declaração lembrando aos cidadãos de Atlantis que não existe essa história do mundo da superfície. E os rumores da existência de alienígenas não são verdadeiros. São enganosos e contraprodutivos para o futuro das nossas cidades-estado. Qualquer pessoa que tiver contato com um alienígena, fêmea ou macho, deve imediatamente entrar em contato com o general Raikoff na casa do governo. Receberá uma recompensa. E, finalmente, a declaração afirma, de uma vez por todas, que os alienígenas não existem e que Wanda Sacknuten é uma simples loucura de sua imaginação. Nobody.